Sabia? Tô muito chique. Gente, cheguei. Cheguei, eu tô muito ansiosa. Sabe quanto tempo faz que eu não vou em Recife? Eu acho que vai fazer 3 meses, né? Que Arthur vai fazer 3 meses. Vai fazer 3 meses que eu não venho aqui. E hoje tá todo mundo. Tá Danilo, tá as crianças. Ai, eu tô muito ansiosa. Eu não dormi nada. Tô morrendo de sono, morrendo de fome. E a gente tá chegando já. Olha, a família Buscapé já tá no meio da... Ai, achei que vai ser expulsa do condomínio. É Luísa. Ah, quando eu chego aqui, eu venho numa missão de perturbar todo mundo. Mas é, né? Porque eu fico tanto tempo sozinha lá em São Paulo que quando eu venho, eu com muita saudade. E aí eu sou quem eu sou, sabe? Com eles, com minha família. Eu posso ser do jeito que eu sou, da forma que eu sou. Então, quando eu venho como um furacão. É que a minha família é rodeada de muito carinho, muito amor pelo outro, sabe? Então, quando eu venho, eu me abasteço, assim. Eu fico... muito feliz. Não tô de brincadeira. Danilo, tirada do carro aqui. Deixa eu desligar o carro. Menino, furacão. Não, mas eu sinto muita saudade. Muita, porque a gente... Não é, filha? Sim. Porque a gente é muito amiga. Eu sinto às vezes, né? Que ela me tira do sério, mas eu gosto. Mas eu sinto muita alegria, muita. A Laura é muita alegria. Não, eu já achei que a minha expressão. Ai, saudade de tudo. E vocês estão tudo de vermelho, ué? É, que eu já não. Oxe, eu tô tão acabadinha. Oi, gostosinho! Eu tava correndo logo pra ele falar contigo. Tu tava me esperando, foi? E se como tu tá grandão, pesadão? Laura! Ai, meu Jesus do céu! Como tu tá grande, mulher! Olha aqui pra mim pra eu ver. Olha aqui pra eu ver tu. Vixe Maria, como tu tá bonita. Ela disse que hoje tava parecendo contigo. Ah, tu tá grande já. Ela disse que hoje acordou parecendo contigo. Tu tá parecendo comigo, O que eu sinto quando Laura chega, muita alegria. Ela chega ocupando muito espaço e dá uma alegria muito grande. E aí, cara? E aí? Deixa eu ver então. Ele tá infartando porque os meninos estão bagunçando tudo. Gente, eu sou a mais nova dos três. Laís é a mais velha, Danilo do meio e eu sou a mais nova. É uma relação muito boa. Cada um é diferente do outro. Eu espero que meus filhos sejam amigos como a gente. Eu amo a minha relação com meus irmãos. A gente é um pelo outro sempre. É, com minhas irmãs a relação é 100%. Assim, eu sei com quem eu posso contar. E elas também sabem que podem contar comigo, porque essa é a função de irmão, de família, de estar sempre junto. Menino, peraí, tu tem um HRV, Danilo, um carro novo, é? Tu tem um carro novo, é? Até de manhã. Eu garri a Uau, quando a Uau chega. Tu quer ir pra onde, mulherzinha? Eu não vou pro mato nem a pau, tô morrendo de fome. Luiz, eu não vou não pra longe. Eu tô com calor, eu tô com fome. Fecha o olho. Pode abrir? Não. Fecha o olho. Pode abrir. Aqui é o que, Luísa? Na casa. De quem? Não sei. Casa bonita. Agora como que volta pra casa? Que eu não sei. É por onde, Luísa? Olha o desfile. Uma fome da poxa. Tô morrendo de fome.
Mas pra você ver, isso é a saudade muito grande. Mas também já supriu, que eles já correram, já foram embora. Ai, amor! Cheio de água! Cheio de água! Cheio de água! Ele acabou de acordar. Olha o tamanho dele, Zeke! Eita, que bochecha! De como eu sou lindo, Jesus do céu! Olha como tá durinho. Olha o pescocinho. Ih, se malha com o meu sorriso. Não viu ele não, não foi também. Eu também. Oi, Demi. Eu também, só vi quando ele nasceu. O povo diz que ele é tua cara, vice. Poxa, linda. Todo mundo diz. Você é banquinho, né? É o irmão. Laís parece com os irmãos. Eu digo, tá vendo? Você é louco. Você quer pegar? Quero um pouco. Eu vou dar não agora. Eita, você pegou a Felícia. É, Felícia. Vai ficar com ele pra almoçar? Pronto. Eita, eu tô com fome. Ótimo. Fez um pouquinho. E agora? Tu quer pegar ele? Não quero, dá pra ninguém que eu quero ver a cara dele. Peraí, você tá gelado? Quem foi? Deixa eu ver. Meu Jesus, como eu sou lindo. Sim, eu acordei agora, foi. E eu não choro, não, é? Mostra pra tia Laura, teu irmão. Olha como ele tá grande. Você tá aqui do meu lado? Deixa eu ver se ele parece contigo. Deixa eu ver. Vira aqui. Quer não? Então vamos. O que é que ela tá chorando? Pô, Laura. O que é? A gente vai almoçar. Esse homem. É o que foi, Luke? É só pra eu pegar tu, é? Vou pegar tu. A minha relação com Luísa, eu sou madrinha de Luísa, né? E agora que Arthur nasceu, ela tá um pouco enciumada. Ela já era um pouco enciumada com o Dudu, só que agora com o Arthur, que ela tá um pouquinho maior, ela tá muito enciumada, então ela fica junto de mim o tempo inteiro, ela quer a minha atenção. E pra mim é muito complicado, porque eu não posso dar só atenção a um sobrinho. Mas a minha relação com Luísa começou, tipo, Laís grávida. Então é muito forte, muito forte. A gente tem uma conexão muito, muito, muito forte. Então ela me quer só pra ela. E eu acho a relação delas muito legal. Acho que quando Lulu ficar mais velha, elas vão dar uma negociada assim, porque ela é braba, a Luísa também é braba. Vai ser bom de ver, vai ser bom de ver, porque as duas têm uma personalidade forte. Ele tá vendo, ele tá vendo. Pai, foi a maior mentira que já te contaram. E a aula? Oi, mamãe! Tu acha Arthur parecido com quem? Luísa, mamãe! Carminha. Não quer carminha? Não quer mamãe? Eu quero sal. Bota um pouquinho aqui na minha comida. Tu ouviu as histórias do Danilo, manhã? Que tava por cima da moto, andando rápido, teve que se segurar no Uber moto e quase morreu. A história aqui, lá dá um ruim. Já dá um ruim na história. Dá pra dar aula. Era pouco, mulher. Uber moto, mulher. Tu já pensou? Você quer? A sensação é Uber moto, que é barato, rápido, prático. Constantinho. Olha só primeiro, tá bom? Volta! Yoko, Titi, Nath, Kyu, Ju. Que é isso? Cadê o japonês? Como é? Como é que tu fala? Peguei.
Stay home. De novo, de novo, de novo. De novo. Stay home. Tu não disse que tava tudo pronto? Você não tá aí. Meu filho, mas feira não. Painho, vai com a mãe fazer a feira. Por quê? Por que vai Painho fazer a feira? Pô, te acompanha que tu tá sem habilitação. Oxê, tu não precisa não, meu filho. Pai, não ria não. Não, Aninha. Ele queria passear com a senhora. Ô, Laura, para, deixa de palhaçada. Danilo! Olha pra Danilo, tá vendo? Laura, você não ria. Pai, não ria, viu? Respeita a tua ex. Tem que respeitar os ex. Gente, não leva a sério isso que eu falo dos meus pais, tá? De que, ai, eles ex-esposa, ex-marido... Eles não vão voltar nunca, nunca na vida eles vão voltar esse relacionamento. Então, eu tiro onda, eu brinco mesmo. Mas eles não voltam nunca, nunca na vida na Terra. Quando Laura chega, é um misto de sensações, porque geralmente eu tô morrendo de saudade, muita saudade de verdade, mas de outro lado eu sei que ela vai perturbar aqui só comigo. Perturbar muito, mas eu fico muito feliz quando ela tá aqui. Sinto muita saudade, muita falta, apesar de que ela vai me aperrear muito, com certeza. Fofoca, fofoca. Ele olhou a foto e disse, foto, a boca de fome, como tá bonita. Painho falou da... Ô, Painho! Ô, Painho! Ô, Laís, eu soube de uma informação. Que Painho viu a harmonização da boca de mãe e achou lindo. Deixa a tua conversa. Pai, tu achou o que da boca dela? Eu não achei nada. Ele achou bem cabeludinho. Quando a mãe chegou de São Paulo, ele disse, mas ficou boa, professora, a tua harmonização. Eu vi, ficou bom. Olha a cara dele! Ele falou. Acho que é palhaçada, acho que ela entende claramente a separação, mas acho que ela gosta de instigar, de ver a gente irritado, né? 20 anos de separado. Eu vim aqui morar com uma pessoa, tinha... Eu tinha 13. Então, eu tenho 33. Eu tenho 30, não tem como ser. Eu tenho 29. Gente, eu tinha 13. Que tu se separou e o amor continua o mesmo. Eita! Eu não digo que é assim, ai, grandes amigos, uau, não é. Mas é como se a gente tivesse, se a gente reverenciasse esse vínculo que existiu para surgir essa família. Eu acho que eu até comento às vezes com meus alunos que eles são... ex-marido e mulher que se dão super bem. Não tem problema nenhum. Pai e o carro de mãe, o que mãe precisa para ir para pai, o que mãe e pai precisa para ir para mãe. Graças a Deus, eles têm uma relação muito boa e eles priorizam aquilo que é o mais importante, que somos nós, os filhos. Então, eles conseguem viver juntos por conta da gente. Essa aproximação, essa coisa toda, começou por conta da gente, né? Por viver momentos especiais com a gente, a chegada dos meus filhos, uma conquista de Danilo, uma conquista de Laura. A gente tem 3 filhos em comuns. Então, a gente sempre prezou por isso. A gente se respeita, sabe o nosso lugar e é uma relação muito boa de amizade, até porque nossos filhos precisam que a gente tenha um relacionamento bom. Cara de... Tu sai do meu braço assim com essa facilidade, é? E não era avó? É tia Uau, que tava com muita saudade, não foi, Lu? Que tu é o quê, minha? Minha afilhada. E eu sou tua... madrinha, tem que respeitar. É o que? Tu já desce assim, atarantada. Bora, Lu. Ninguém viu. Você viu? Tu vai ser salto. Tu tá brigando com quem, mãe? A mangueira na mão. Olha o estado. Laura, tu vai querer, Laura? Aqui, ó. Acolado. Não. Vem cá, que a Laura vai ver uma coisa. Tu tá todo moado, é gostoso. Tá fazendo o quê? Bora, Du! Cadê Luísa? Toma, Lu! Bora. Cadê vovó? Eita, meu Deus do céu, que tu é um peixe! Bora, Laís! Por que tu demora tanto? Por que tu tá demorando tanto, hein, irmã? Cadê Arthur? Tá com o painho, né? Cadê Arthur? Cadê Arthur? Beijo na boquinha, é. Tá preparada pro papo calcinha? Eu tenho tantas coisas pra te perguntar. Vamos! Eu amei a sonada.
cheguei na casa de manhã, que é aqui que vai ser o dia da árvore. Que toda vez ela monta a árvore de Natal, antes do Natal, com a gente. Então a gente tava comendo na casa de Laísca do lado e agora a gente tá na casa de manhã. Gente, eu trouxe tanta coisa que eu não sei nem como é que eu vou abrir. É, mãe, ela monta a árvore de Natal na casa dela e sempre com a gente. Ela nunca monta sozinha. Então fica um Natal, mas só da gente. Então antes do Natal mesmo, a gente tem um Natal de montar a árvore de Natal junto. Então virou um evento da família. Eu acho muito legal. O cabelo vai cachear, vice Laís. Vai. Vai cachear. Ele vai ser sararazinho. Eu posso abrir aqui? Ô, tia! Eu posso abrir minha mala no quarto daqui de baixo, teu? Não. Não é que se viesse alguém... Peguei um quarto, gente. Minha filha, você vai ter que me ajudar. Muita roupa eu trouxe assim, ó. Eu tô vendo, porque tu trouxe essas malas tudo? Trouxe as tua vida. Painho, tua eu vida. Trouxe tudo porque daqui eu vou pro Réveillon. Daqui eu vou pro Réveillon, então eu trouxe tudo. Aqui. E sem dobrar. Eu fiz isso na maior ressaca da minha vida. Mas tu devia pelo menos botar o zíper aqui, né, Laura? Tá quebrado. E eu trouxe a pior mala. Por quê? Tu estás tão desorganizada, mulher. Porque eu não prestei atenção. Queria uma roupa vermelha. E tu vai ficar no dia da árvore? Vou. Ela te chamou? Chamou. Manhã te chamou? Chamou. Chamou como? Ontem. Como foi que ela falou? Também tu vem, eu digo, sei, acho que não. Se não, vem porque toda vez você nunca vem. E agora a gente morando assim, praticamente todo mundo junto. Venha, é do que tá. Ela falou isso, com essas palavras. Pergunta neto. Foi. E aí tu vem? Eu já estou aqui, Laura. E cadê a roupa vermelha? Não, não tem roupa vermelha, não. É porque é a regra. Eu não tenho roupa vermelha, mas eu fujo a regra, porque a regra é com vocês. É meu, nunca vem, não tem regra, não. É o quê, menino? Pra vocês verem. E eu também não tenho roupa vermelha. Só tenho esse aqui. Ai. Você apegou, né? Tu tá filmando. Ah, tá. Tá filmando. E a gente tá participando de reality. Mentira. Tem nem cara de ficar em reality. Tia, ô tia Silene, tia Silene, a senhora vai aparecer no reality. É um reality mesmo. É um reality. É sério. Filma meu sabão, porque aí eu... Filma o sabão, tia Silene, vende sabão. Sabão de quê, tia? É, pasta de limpeza. Pra tudo. Pra roupa, é? É, pra roupa, pra box. Vou mandar tu levar uns pra tu experimentar lá. E como é que passa isso? Com a bucha só. Aí você bota na mancha, sai a mancha mesmo. Você bota, depois você bota água quente, que sai. Menina, publi dela, gente. Compre o sabão. Vou deixar o link pra vocês. Aqui é louça e alumínio. É. Louça é alumínio. E esse é box. Box, é. E tem de... O de plástico é muito bom. E esse é o de plástico? Como é, assim? É, limpa a cadeira de plástico. Aquelas cadeiras? Fica limpíssimo. Cadeira de plástico. Olha aí, gente. Vou deixar o link e o número pra vocês. Acho que eu vou botar essa roupa aqui. Eu tô botando minha roupa! Ai, eu rindo! Eu sou um menino muito gostoso, mamãe! É muito! É lindo! É lindo demais! Não dá pra aguentar, não, mãe! Não dá, não! Tia Laura precisa ficar bonita, entendeu? Tá feia demais! Vem, arrume isso com a gente. Vou me maquiar, gente, que eu tô muito feia. Vou começar com corretivo. Gente, porque eu chego aqui, parece que eu fico mais feia. Sabe o que eu quero? A esponja. Pega pra mim aí, por favor. Tô espalhando aqui o corretivo e Luísa a sombra. Tá dando não. Tá. Tá. Isso é um brush, tu quer passar? Por que esses dois? É da mesma marca, Bruna Tavares fez assim, tudo de flor que ela gosta. A menina que fez. Olha! Tu já tá muito bonita, tia Laura, ainda falta mais coisa. Eu vou passar um iluminador. Dá tchau.
Tchau, pessoal. Parabéns pra você. Tu gostou de maquiar? Tia Wala? Vamos ver onde é que tá tua mãe. A madrinha dele? Isso aqui, ó, gente. Tu acha que eu não mereço, não, hein? Olha, não é que achou que merece muito. Não, não solte o cabelo. Agora tem um presente aqui pra você. Esse exemplar aqui é de sua mãe. Ah, é. Já de curioso. Mas da minha filha, nossa filha, escreveu e tá vendendo um livro, viu? Luísa tá vendendo um livro? Ah, é. Ela, mostra ela. Conta a história que você escreveu. E ela quer vender, não quer dar. Quanto é? Quanto é? R$2, é? Não, 10. O que é o pai dela. Ah, é o nome dela, Laura. A Fadinha Bibi. Luísa Calixto de Brito Monteiro. Ilustrado, escrito e ilustrado por Luísa. Esse é meu livro e é R$10. Muito lindo o seu livro. Era uma vez... Minha Fadinha Bibi. Ela voava perto da sua casa porque tinha medo de ir pra longe. E tinha um lobo, era? Essa é a fada, é? É. Que linda essa fada. Isso aqui é o quê? Um perfume, é? Não. É a taça da Bibi, menina. Ah. Ô, Jesus. Não entendi. Nunca mais se ouviu falar do lobo. E agora a fadinha Bibi e seu amigo passarinho podem voar felizes longe. Ou seja, o passarinho matou o lobo. Porque a fadinha Bibi queria passear. É. Entendi agora. Mulher, toma atento, mulher. Vou trocar o menino em cima da mesa. Oxente, Laura. Qualquer lugar é lugar. Eu já toquei, não foi, Nenico? Eu já toquei. Ô, Maria. Ali atrás daquela cabra de carne preta. O que é que o pai tá fazendo aqui no dia da árvore? Convidei ele pela primeira vez. Tu convidou o pai pela primeira vez nesses anos todos, eu que convidei, claro, porque é um outro contexto mesmo. Tu convidou? Eu convidei hoje. Leia vermelha, e a minha Sônia me convidou. Sônia te convidou, ele. Claro. Mas ele já tava, parecia que ele ia ser convidado, que ele já tava pronto, de barba feita. Eu vim aqui de manhã, Laura. Fez a barba, tava gritar pra não acordar meu filho. Eu vim aqui de manhã, menina. Tá vendo? É isso que eu digo. Ela só vem pra perrear, Laís. Quer mandar de volta? Não. Se quiser, eu vou embora agora. Não, quero, não, quero. A gente manda, eita, ela. Que drama, minha. Também vocês fazem violência psicológica. Não. Se quiser, eu vou embora agora. Menina, eu quero. Vai. Eu quero, vai. Vai. Como é que Laura faz? Como é que Luísa. Laura não, Luísa fez como? Vem, vem. Volta a coisa do café. Eu ainda tinha pensado aqui, se não vai. Em cima das pedras? Eu não gostou, não, da ideia. Eu acho que fica ruim pra gente ficar aí, pra gente ajeitar, pra tirar tudo, sabe? Vixe, tá gelada demais. Que gelada, ó. Não está gelada. Chuva demais! Então tá. Não, Eduardo! Chuva demais! Quem chuva demais? Ô, mãe, quem é que limpa essa piscina? É o piscineiro. Vou nadar. Na água! Ao céu, nas duas coisas! Bora, galerinha! Bora, galerinha! Bora, galerinha! Bora. Não vou olhar lá. Olha aqui. Você não nem vê. Aí uma pessoa dessa e troncha o pescoço. Ah, Luísa, não bate na boca. Não, o menino tava aqui, ó. No meio das pernas de Neto. Neto peidou, velho. Neto peidou na cara do menino. Amarelo, cheira peido, né? Mãe, achei uma sacanagem isso com a criança. Não sacudir a roupa que é pra ficar. Não sabe que teu pai peidou. Mas catinga, vó. Mas catinga, vovó. Laís, o teu marido peidou. Eu sei. Na criança. Diz aí o que é que teu pai faz contigo. Ele
Ele já peidou na minha cara. Teu pai já peidou na tua cara, não é possível isso, gente. E ontem ele fez o quê, Lu? Ele fez o quê? Ele ia peidar na cara do meu irmão e cagou na cara. Lá está. É toda isso. Eu toda patricinha, entendesse? Teu marido foi peidar na cara do filho dele e cagou nas calças. É isso mesmo? É. É isso. Não é mentira não, né, Lu? E ela contando pro papai, vô, não é mentira não. Porra. Saiu correndo pro banheiro, me caguei. E os meninos, caca, foi Lu. Que palhaçada, mulher. É desse lá, jeito. Mas tava um fundo ali ao redor do... Tava uma névoa verde. Vixe, gente. Quase um pouco de Danilo, tu é o próximo a fazer, tu. Menino. Muito trabalho. Eu não, meu filho, não tenho nem... Me cala. Toma! Pô, cara, pode dizer que era muito trabalho aí, toma! Eu que mando, eu sou o poderoso chefinho, é. Cara. É o próximo, vocês. Mas é, vocês é o próximo mesmo. Não tem o que mais fazer. Assim, próximo. Laura ainda tem muito que cavalgar, menino. Tem muito que praticar por aí. Por aí, mãe. Calma, né? Calma, oxe, Danilo, eu tenho que dar horrores. Eita. Tem que escolher um, tem que escolher a tudo. Cara dele. É o dia da árvore, meu amigo, não é outra coisa não. O dia da árvore é negócio espiritual, negócio mais Deus. Ô, gente, Danilo, mas eu tô dizendo a você, preciso praticar muito, achar um varão. E vai escolher direito, sem pressa. Sem pressa, vai que dá pra um, dois, escolhendo. Três, quatro, cinco. Não leva a postar isso não, viu? Eita, eu vou postar isso sim. Não leva a postar isso não, que é feio. Tá, eu vou postar, Danilo, sabe quantos, quantas pessoas eu já fiquei? Eita, olha o menino, olha o ciúme, olha o menino lá aí. Não gasta isso, né? Bota a segunda na internet. Ué, admira, ele tem ciúme, morre. Ave Maria, morre de ciúme. Essa semana teve uma vez que botaram, falaram mal de Laura, foi o Danilo. Menina, eu fico agora, Danilo, cala a boca, Danilo. Tem hora que ele responde, Danilo, apaga ele esse responde. Comentário. Ele responde. É, mas não adianta não. Ele responde. Vamos gravar de propósito. Rapaz, apaga esse comentário. Comigo tem essa frescura não. Ah, não pode comentar, eu comento. Eu sempre, se você não defender sua família, você vai defender quem? Entendeu? Defende minha irmã mesmo e acabou. Ele fica arrecadado. Tu fica quando sair notícia ruim de mim? É. Tu fica como? Oxe, aí eu ligo lá, aí eu procuro logo saber dela, como é que ela tá, se tá bem, se não tá. Mas eu respondo, eu mando mensagem, eu mando a pessoa se fechar. Eita, se toque. Moleque. Você não conhece nem Laura, mas as próprias seguidoras dela já dão resposta. Mas eu dou também. Ai, mas não se estresse que o senhor tem pressão alta. Mas me meto. Já teve algum cardíaco. Já teve AVC. Ele já teve dois infartos, dois AVC. Dois infartos. Mas o problema dele não é com isso. Ele só tem... A mesma coisa. Não. Laurinha, ele só tem isso quando perde um celular. Você sabe disso. Isso é só isso. Quebrou um celular, ele quase que morre. É cheio de nudes. Sai, Danilo. Tá cheio de nudes. É sim. Eu sou tu que vive soltando. Tu sabe quem solta nudes? Solta nudes, é? É o quê, pai? Eu solto nudes eu? Tu sabe, tu manda. Ele Danilo. Tem um privacy, tu sabe, né? Ih, é, Danilo? Mas cadê o dinheiro pra gente repartir? Ele sabe que é privacy, ó, é? Ele tá acessando. É, eu não sabia nem o que é isso. Acessando, né, Vladimir? É o que, né? Oh, eu vou fazer um privacy pra mim. Por isso que eu me passo a mão quando quebro o celular. Eu vou fazer um privacy pra mim, botar minha foto. Imagina. Eita, Laura, e aí? Palhaço. Aí os caras começam a ver, vê. Eu não sei montar esse. Começa. Não, falha ele. Ah, o dia da árvore é o dia do meu núcleo. Foi uma criação minha. Veio de um desconforto de ter esse espaço de comunhão. É como se fosse uma renovação para o próximo ciclo. Então, cada um de nós está na vida individual, nas suas vidas individuais, e aquele dia é o dia que é como se a gente, sem dizer uma palavra, a gente afirma a seiva nossa, sabe? Eu e os meus três filhos. E aí, claro, enche de gente, porque vai se agregando todo mundo que está junto de cada um de nós. É muito, muito lindo. Ah, o dia da árvore, para mim, tem uma importância muito grande, né? Porque é o tempo, o dia que a gente se reúne. Isso faz parte, já está 10 anos, 8 anos, dia da árvore.
Então é o tempo que a gente se conecta, se reúne, tá junto, brinca, come, bebe, conversa. É o momento da família, da gente. Essa tradição, que já faz alguns bons anos, muitos anos que a gente faz, eu acho que é um momento muito importante para a nossa família. Cada coisinha que a gente coloca ali na árvore é como se a gente estivesse alimentando um pouquinho de amor à nossa família, sabe? A árvore representa quem a gente é, a base da nossa família. Esse ato de colocar a coisinha na árvore é muito simbólico para mim. É muito colocar amor ali na nossa família. Doendo. Pera aí, dando na minha trend. Mas vai dar uma visualização. Mesmo. Tudo isso. Tá, é filho demais, gente. Não digo mais a vocês, se não for quatro já. Eita, amor. Tu tá grávida, Laís? Já ganhou. Já ganhou. O menino nem nasceu. Ô, Laís, vamos fazer um teste de gravidez. Eita, agora eu acho uma patifaria um menino com nem 3 meses, tu com suspeita de gravidez, mulher. Quem tá suspeitando? Seu marido que botou a bicha lá dentro e bateu na porta. Tu tá suspeitando? Tu acha? Imagina, vem gêmeos. Bora, quanta gente que escutou ela pedindo bombom de morango hoje? Bombom de morango. Quanta gente escutou ela, querendo? Mamãe! Oi, amor. Já ganhou? Ó, doce, gente. Então, a gente falava antes que queria mais um filho, mas no momento de agora, que o meu bebezinho só tem 2 meses, eu tenho esses 2 neném grandes, é um trabalho muito grande, é um cuidado com a cabeça de cada um, assim, numa mudança dessa de vida, porque a chegada de um bebê é uma mudança de vida na vida de cada pessoa da família, então na de Dudu, na de Luísa, na minha, eu e Neto decidimos que não vamos ter outro filho, não por agora, que vamos parar no 3. E esse negócio de outra gravidez é a Laura, que é bocuda demais. Laura é bocuda demais. Olha, mais bebê, parece a tia dela. Eduardo correu lá faz vovó? Você está fazendo milho? Não, me dá. Eu fico mais quieto com ele. Vai. Não me pega. Não, beleza, que você não me pega. Olha, eu não posso pegar meu filho. Olha o fone dele. Já. Oxe, Laura, Laura! Olha a cabeça do menino. Lá não é boneco, não, Laura. Não é, né? Isso é uma ruim, dele sai. Isso é uma vida. Isso é uma vida. Tem que abrir, ó. Tem que abrir. Ó, bora virar um pouquinho assim. É uma. Essa porta tá meio murcha. Papai Noel, minha mãe, um presente mais feliz.